Fala pessoal, tudo bom? Dá pra ver que estamos em praia. Hoje o sol apareceu, tem um pouco de vento, mas vamos mostrar hoje pra vocês Nazaré. Isso mesmo, estamos nas praias das ondas gigantes. Não é época de onda gigante, né? Mas vamos mostrar para vocês a praia, mostrar lá, ó, lá em cima, que é onde tem todos os... Olha que bonito, né? Olha lá. Ó. Né? Vamos lá, vamos conhecer Nazaré. Este é o calçadão da Orla de Nazaré. O que é tudo isso na frente? É uma tradição que o pessoal tem de pescar e deixar os peixes secando. Aí eles vendem o peixe seco. Pesca toda artesanal. É bonito. Os peixes todos secos. Aí ficam nesses varais, vamos chamar assim, essas redes. Ó. Tudo secando ao sol. Ó. Tá vendo? Todos frescos. Estão secando ao sol. Pessoal, não esquece de dar aquela curtida, ativar o sininho para vocês receberem notificações sempre que sair um vídeo novo, tá? Não esquece, dá essa força pra gente aí. Valeu! São sardinhas secando ao sol. Lulas. Isso é o que os caiçaras faziam antigamente para conservar os peixes. Olha lá, aqui já está um pouco mais seco, né? Que é uma forma de desidratar. E tem várias. Olha aqui o bacalhau. Que coisa bonita. Estamos aqui em Nazaré, na praia de Nazaré, linda, para variar. Uma faixa de areia bem grande e bastante vento, muito vento. Tá sol, um sol gostoso, mas o vento deixa um pouquinho você com um certo frio, né? Nós estamos aqui, eu acho que aqui é primavera, outono, enfim, eu não tenho certeza quanto à estação. Tá gostoso, mas tá friozinho, viu? E os peixes não tem aquele cheiro forte de peixe fresco ou... semi-cozido, vamos dizer assim. É uma característica bem cultural daqui de Nazaré e vale a pena consumir, viu? E vale a pena conhecer aqui esse espaço. Bem, pessoal, se vocês quiserem vir para Nazaré especificamente para ver as ondas gigantes, a melhor época é no inverno em Portugal, tá? Mas mesmo assim ela depende de diversos fatores. É bom sempre dar uma pesquisada e dar uma acompanhada. Bem, chegamos no ascensor de Nazaré. O que que é o ascensor? É tipo um bondinho, porque Nazaré tipo teria assim a cidade alta e a cidade baixa como Salvador. Então é o bondinho que vai nos levar até a parte alta da cidade.
E ir e volta, ele está custando 4 euros por pessoa. É um passeio que vale a pena até para você ir lá em cima e na parte onde você tem os mirantes para ver as ondas gigantes, que, como eu disse, não tem agora, tá, pessoal? Esse trenzinho, que na realidade é um funicular, só para vocês terem ideia, ele transporta 1 milhão de passageiros por ano, tá? E ele faz viagens de 15 em 15 minutos. Ah, e tem outra, hein? Ele foi inaugurado em 1889. Olha, pessoal, e a vista que se tem de lá de cima é fantástica. Os telhadinhos todos vermelhinhos, as casinhas todas brancas, esse mar com essa cor incrível, essa faixa de areia grande, vocês podem ver que ela é bem grande mesmo. E sem contar as casinhas lá em cima e a própria parte alta de Nazaré. É muito bonita, como vocês podem ver nas imagens que aqui a seguir. No caminho do Forte de São Miguel, tem uma estátua de um surfista com uma cabeça de veado. Ela faz alusão a um milagre que em 1182 teria impedido Dom Fuas Roupinho de cair no precipício numa caçada ao veado. E ela também procura simbolizar a onda gigante que tem projetado Nazaré. E dentro do forte, pessoal, tem uma exposição de pranchas que foram oferecidas por surfistas que se aventuraram nessas ondas da Praia do Norte de Nazaré. E o mais legal é que tudo isso começou, esse tipo museu, vamos chamar assim, com a doação de uma prancha do Pedro Scooby. Ele que começou esse movimento. E ó, olha o Scooby aqui. Desde 1903, o pequeno e fotogênico farol de cor laranja adverte os navegadores para a costa rochosa. Situado no topo do forte, o farol de Nazaré é sempre um dos lugares preferidos para fotos. Um dia voltaremos para ver as ondas gigantes. Até mais, pessoal! Como a gente estava bastante cansado já de andar, sobe e desce, resolvemos subir de tuk-tuk. E foi uma delícia.